Yo, Zaunitas! Sejam bem-vindos ao Laboratório de Zaun, sejam muito bem-vindos a mais um Lendas do Solo Kill! No vídeo de hoje a gente vai falar sobre o MPQ Panda. Esse jogador é um jogador que provavelmente você nunca ouviu falar do nome dele, mas acredite, esse jogador inspirou muitos jogadores aqui no servidor brasileiro. Inclusive, eu particularmente acho que ele já foi um dos melhores caçadores a passar pelo nosso servidor. Bom, antes de mais nada, não esqueça de deixar o seu humilde gosteizinho aí para ajudar esse humilde canalzinho a continuar crescendo cada vez mais aqui no YouTube. Seu gostei ajuda demais a gente e não esqueça de se inscrever para não perder nenhum dos vídeos que a gente lança aqui todo santo dia. Bom, gente, esses dias eu tava no Facebook, né? E eu acabei vendo uma postagem de um jogador que tava reclamando, né, no Diamante, falando que a Riot não sabe o que faz, que a Riot estragou o jogo e coisa do tipo. Por quê? Porque ele estava jogando uma partida ranqueada e tinha um jogador que estava na Liga Prata nessa partida. Ênfase que, como eu falei pra vocês, ele era diamante. Então, na partida dos diamantes, né, tinha 9 diamantes e tinha um jogador que era prata. E esse jogador, o nome dele era MPQ Panda. E o pessoal tava zoando ele, chamando ele de Randon, né, e coisa do tipo. Eu vi essa postagem e eu pensei, cara, mas que desrespeito, né? E eu fiquei bem chateado com isso, porque o cara, né, o MPQ Panda é um dos melhores jogadores que já passou pelo servidor, só que ele parou de jogar por um tempo, né? E eu imagino que ele deva ter ficado 1 ano sem jogar, e por conta disso, né, ele acabou perdendo pontos de liga. Caso você não saiba, quando você fica sem jogar no League of Legends, você acaba caindo, né, os seus pontos de liga automaticamente. Mas o seu MMR, ele não cai, ele continua. Então, ele foi caindo, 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 perdeu a MD10, né? E quando ele foi jogar a MD10 nova dele, depois de 1 ano sem jogar, ele foi colocado no prata, mas jogando com o MMR de diamante. Então, ele jogaria com o pessoal do diamante, mas a liga dele estaria no prata. Essa é uma das coisas que eu mais odeio na Riot. Eu sempre critico isso. Eu acho que o MMR e os pontos de liga eles deveriam ser iguais, né? Mas, enfim, as pessoas elas não entendem muito bem a dinâmica entre os dois e muitas vezes confundem o ponto de liga com o MMR. Mas basicamente o MMR é o que define em qual liga que você tá. Os pontos de liga eles são apenas ilustrativos. Então, se você tá no 99 e você ganha uma partida, aliás, se você tá com 98 pontos de liga para ir para MD3 e você ganha uma partida e só ganha um ponto, é porque o seu MMR tá muito ruim e basicamente você não pode subir daquela liga por conta disso. Então, você tem que equalizar o seu MMR. Da mesma maneira, quando você ganha 10 e perde 20, né, ou até mesmo 30 em alguns casos, porque não faz diferença de verdade os seus pontos de liga, o que importa é o seu MMR, né? Ah, mas como que eu vejo meu MMR? Bom, tem alguns sites que mostram, mas geralmente é escondido, né? De qualquer maneira, quem foi o MPQ Panda e por que, né, ele foi um jogador tão respeitado? Bom, o MPQ Panda, ele ficou durante umas 2 ou 3 temporadas entre os melhores jogadores do Brasil. E quando eu falo melhores jogadores, eu falo, ele tava entre os 3 melhores nas listas, né, de personagens e principalmente, né, na nossa ladder dos desafiantes, ele sempre ficava em primeiro, segundo ou terceiro. Sempre ficava alternando lá com o Tai, ficava alternando também com o Aiel. E esse jogador, ele é muito antigo, né, eu acho que eu lembro de ter jogado com ele algumas partidas na terceira ou quarta temporada, não me lembro exatamente qual foi a época, mas eu lembro que ele era mono Amumu, né? E muitas pessoas criticam, né, o pessoal que tá no Rayelo porque é mono champ e coisa do tipo, mas eu acho isso uma grande besteira, sabe por quê? Porque, cara, se você quer subir de liga, você tem que se dedicar a um campeão especificamente. Não tem como, não existe o cara que joga com vários campeões e sobe de liga. Se o cara é mono champ, ele vai ter muito mais chance de subir. E o MPQ Panda, ele era mono Amumu e ele subia sempre, ele ganhava muitas partidas, ele sempre estava entre os melhores jogadores jogando apenas com este campeão. Ele nunca foi pro competitivo, pelo menos eu nunca vi ele ir para o competitivo, talvez por conta dele ter uma pool muito, muito reclusa mesmo. Mas é aquela questão, né, clã? Ele jogava muito bem, só que ele jogava muito bem com um campeão. Então as pessoas não queriam investir tempo nele, né? Pagar salário, coisa do tipo, pra ele jogar numa equipe profissional grande, porque aí ele ia ter que aprender outros matchups e outras coisas, jogar em time, coisa do tipo. Mas eu acho que ele tinha uma mecânica muito boa naquela época com o Amumu. Uma coisa interessante, né? Eu sempre joguei bastante de Amumu. Se você for ver uns vídeos antigos meus, né, você vai ver que eu sempre tô jogando com o Amumu na selva, eu sempre falo desse campeão e eu sempre recomendo bastante esse campeão. Quem foi meu aluno e principalmente quem esteve nas minhas equipes, né, sendo treinado por mim, com certeza deve lembrar de eu ter pedido várias vezes que essas pessoas jogassem com o Amumu. Inclusive, no meu grupo de amigos, a gente sempre jogava com o Amumu. A gente jogava com o Amumu, né, porque o campeão faz muita diferença nas teamfights, né? O campeão chega lá, aperta o último
Ultimate e acabou o jogo. Mas uma coisa interessante é que uma das minhas inspirações pra jogar de Amumu foi o próprio MPQ Panda. Na época que o MPQ Panda jogava com a Amumu não era um campeão considerado ridiculamente quebrado. Era um campeão que... ele era forte, mas as pessoas não queriam jogar com ele, principalmente nos níveis altos de jogo, porque acreditavam que o campeão... ele não agregava muito pra equipe, né? Porque você poderia ser counterado facilmente e ter o Amumu na equipe era literalmente aceitar que alguém ia invadir a sua jungle no começo do jogo, né? E muitas vezes o pessoal não escolhia o campeão por conta disso, porque achava que não valia a pena ou que ele era ruim por conta disso. Mas o MPQ Panda ele provava justamente o contrário, que mesmo tanto com um campeão que fosse, entre aspas, fraco, ele poderia subir de liga. Uma coisa que depois aconteceu foi um grande boom de Amumu no Brasil. O Amumu, se você for ver outros vídeos mais antigos ainda, e quem é das antigas vai saber porque vai lembrar disso, nos meus vídeos de tier list eu sempre comentei que tem alguns campeões que são jogados apenas no Brasil, né? Aqui no Brasil a gente joga muito com a Jinx, por exemplo. A Jinx é uma campeã que aparece muito no Brasil especificamente, mas não aparece lá fora. Por que que a Jinx aparece no Brasil, mas não aparece lá fora? Porque a Jinx ela tem um estilo de jogo muito específico que os brasileiros gostam bastante. Ao mesmo tempo que os jogadores profissionais brasileiros são conhecidos por jogar com ela, especificamente o BRTT. E o BRTT ele tem uma fanbase gigantesca, né? E óbvio que tanto o BRTT quanto o Minerva popularizaram muito a Jinx e a Jinx acabou sendo jogada e se tornando main de muitos jogadores como esses daí. Outros campeões que aparecem muito aqui no Brasil, né, como por exemplo o Xin Zhao e o Amumu, eles acontecem por conta disso também. O Xin Zhao ele tem um estilo de jogo bem agressivo no começo de jogo, sem contar, né, que os brasileiros, né, eles sempre jogaram com o Xin Zhao desde o começo, desde que quando o campeão foi lançado. Ele era considerado um campeão de low elo no começo, mas eu sempre achei ele um campeão muito forte. A Riot acabou nerfando demais ele e mesmo assim os brasileiros continuaram jogando com ele por muito tempo. Aí, quando os coreanos começaram a jogar com o Xin Zhao, né? Já tinha muitos brasileiros que já estavam jogando com ele. E eu acho que a transição foi bem tranquila. Tanto que muitos jogadores profissionais, eu acho que há uns 2 anos ou ano passado, investiram muito tempo no Xin Zhao e conseguiram ter ótimos resultados jogando com esse campeão, né? Até ele tomar outras modificações e acabar saindo do meta. Mas mesmo assim, se você for ver, ele ainda é um campeão muito escolhido. E por último, né? O Amumu. O Amumu também é um campeão que sempre aparece aqui no Brasil. E eu acredito que um dos motivos do Amumu sempre aparecer no Brasil é o fato do MPQ Panda existir, ou melhor, ter existido. Porque na época que ele jogava tanto com esse campeão que, cara, meu, sério, era incrível. O cara tirava água de pedra. E as pessoas com certeza se espelhavam bastante nele, principalmente porque antigamente existia uma proximidade muito maior com os jogadores do Raiello brasileiro. Você podia assistir as partidas direto no cliente, né? Você tá... sabe aquela parte que fica mostrando lá as jogadas do CBLOL, coisa do tipo? Fica passando, né? Então... antigamente ali mostrava as partidas normal game ou ranqueadas que os melhores jogadores do Brasil tinham. Então se você tava entre os melhores MMRs, você sempre aparecia no cliente. As pessoas poderiam assistir a sua partida sem te ter na friend list e saber quem você é. O que que você faz? Quais são as jogadas que você faz? Tem outros jogos que tem isso, né? O Clash Royale, por exemplo, ele tem isso. Você pode baixar as partidas, né? E assistir as partidas de outros jogadores, saber o que esses jogadores estão fazendo. Isso é uma coisa muito boa, porque eu acho que você estudar o jogo, né, é assistir. E assistir as partidas de outros jogadores é uma coisa muito importante, que a gente não pode fazer aqui no cliente do League of Legends mais, antigamente podia. Hoje em dia, pra você fazer isso, você tem que baixar lá no op.gg as partidas separadamente, né? E o op.gg tem uma seção que ele separa por elo. Então, você pode entrar lá e ver os melhores jogadores jogando em tempo real. Isso é uma coisa boa pra você utilizar ainda desse sistema e aprender o jogo. Mas, no geral, antigamente você podia ver no próprio cliente, né? E eu acho que isso ajudava a popularizar esses campeões. Bom, eu nunca cheguei a conversar com o MPQ Panda, eu nunca cheguei a conhecer quem ele realmente é, mas eu conheço bastante dos feitos dele. E eu fico triste que ele tenha parado de jogar, porque eu acho que a gente perdeu um grande jogador, um grande potencial também. Muitos jogadores, eu já comento com isso vocês, né? Eu sempre falo sobre isso, que tem jogadores que são muito bons, esses jogadores fazem a diferença, eles inventam mecânicas, mas aí eles acabam sumindo do metagame, eles acabam simplesmente tendo que viver a sua própria vida, né? E é meio triste, né? Mas aqui no Brasil isso é muito pior, né? Porque a gente vive num país onde a gente não pode parar, a gente tem que trabalhar, a gente tem que estudar, a gente tem que buscar um futuro, porque aqui as coisas não perdoam, né? Então, quando bate essa época, por exemplo, a gente é jovem, tá jogando, se diverte, mas quando bate a adolescência, 18, 19, 20 anos, né? O final da adolescência, você tem que se dar um rumo, senão você vai sofrer bastante na vida, né? Infelizmente. E aí, muitos jogadores acabam abandonando o jogo, né? Justamente pra seguir essa vida. Outros, inclusive, acabam seguindo o jogo,
jogo ficando 2 ou 3 anos, mas é aquela questão, né? Você joga pra depois, e aí você acaba tendo que fazer de novo esse processo de estudar, fazer tudo isso aí que a galera já tá acostumada a fazer. É bem triste, né? Pensar que a gente vive num país que é tão problemático nesse aspecto. Por quê? Porque na Europa e nos Estados Unidos, os caras literalmente podem se dedicar ao jogo a vida toda. Eles podem parar e falar, eu vou ser jogador profissional até o fim da minha vida, porque é o que eu gosto de fazer. Ao mesmo tempo, né, que eles têm outras profissões, outras coisas que eles podem escolher. A gente não tem essas opções porque a gente não tá num país tão bom nesse aspecto, né? Eu lembro de um jogador russo que eu gostava muito dele, não porque ele jogasse muito bem, que ele era um ótimo jogador, mas por conta da idade dele. Ele tinha 35, 36 anos, então ele era bem velho, o Aichira. Hoje em dia ele deve estar com uns 40 anos, e ele jogava muito bem, e ele era conhecido como o jogador mais velho que existia, né, no StarCraft. E ele era muito divertido também, ele era um cara muito carismático, mas o que me chamava a atenção nele era justamente o fato dele ter abdicado a vida, entre aspas, normal, pra se dedicar aos jogos, assim como eu tenho feito, né? Eu me sinto feliz de saber que eu tô tendo essa oportunidade, né? Que muitos jogadores, como o próprio MPQ Panda, um cara super talentoso, não teve. Então, pelo menos hoje você sabe um pouco de quem foi o MPQ Panda, sabe um pouco mais sobre o legado desse grande jogador que a gente acabou perdendo. Tem muitos outros jogadores que eu poderia explorar aqui, né? Se você tiver alguma dúvida, alguém que você gostaria que eu falasse sobre, escreve aí nos comentários, que eu vou estar lendo depois pra saber quem vocês sugeriram, que nem, por exemplo, Volcan ou Snows, que também foram jogadores incríveis que acabaram saindo do nosso cenário. Bom, muito obrigado por assistir mais esse vídeo, você é uma pessoa maravilhosa, um grande abraço, beijos e até o próximo vídeo do Laboratório Gizal.